um prazer enorme poder ter representado quem tanto confiou em mim, aí a Volkswagen, o Renatão, responsável pela RM Competições, por acreditar no meu trabalho. E tô muito feliz. E que se elas tiverem que ser difíceis igual foi essa, com calor, sem calor, que venham todas assim, porque não tô me aguentando de felicidade. Eu, na verdade, tô um pouco fora de peso por conta do fim do ano, desse tempo aí da pré-temporada. Mas pro Rio de Janeiro, com certeza, já vou pôr a casa em dia, porque se pegar um sol desse no Rio, é muito difícil terminar uma prova, quase 60 graus. Dentro do caminhão e, enfim, só queria agradecer de novo aí a Volkswagen, a TNT, todos os parceiros aí que acreditaram no meu trabalho e mais uma vez agradecer ao Renato.